Make your way through the crowd now. Never let them get you down, even when you lost your found. Make your way through the crowd now. Live love out loud. No more dark doubts. Live love out loud. Live your life now. Salve, galera! Beleza? Eu sou o Alex e hoje estamos aqui para mais um episódio de ciência. Quem gosta já vai deixando o like agora e comenta hashtag trouxa, porque né, todo dia a gente tem que ter... Ele não fez isso comigo. Eu começando o vídeo, ele usa o sistema pra usar o pistão pra empurrar. Legal, legal. Vamos lá então, galera. Para você que não acompanhou o último episódio, finalizados a parte de robôs aqui na nossa série, tá? Se você não acompanhou, a gente terminou tudo que dava pra fazer com as partes do mod CyberWally, tá? E aí a gente conseguiu deixar totalmente feito. Porém, eu vou deixar passando pra vocês aí na tela uma print de uma certa hora que eu tava parado e um zumbi chegou e me matou. Então, resumindo, eu perdi tudo que eu tinha de robô pra pegar de novo, ter que fazer tudo de novo, então... A gente faz outro dia, fechou? O que a gente vai fazer hoje é começar a nossa nova saga nessa série com as partes de misturar DNA, de clonar DNA, de colocar um DNA no sangue do Rig, e o sangue do Rig colocar no Zex, o Zex colocar no meu. É uma parada louca, mano. Porém, pra gente fazer isso, a gente vai ter que construir muitas e muitas máquinas, fechou? Então, desde já, Zex, já vou te passar um encarregado pra você, um serviço. Vem cá comigo. Vem aqui perto de mim, tá, querido. Tô indo. Onde você tá? Você tá onde? No laboratório? Eu tô atrás de você aqui. Tipo assim, tô bem atrás. Não sei se você viu assim, mas eu tô aqui. Ah, então, você tem que... Será que eu consigo fazer alguma coisa aqui, MLG? Duvido, vai, coloca. Ai! Oh! Deixa eu tentar. Chega de brincadeira, vamos trabalhar. Me dá comida, gente. Pedi comida, por favor, me dá comida. Me dá aí comida, tem robô aí, besta. Ah, não, deixa quieto, Alexei, pão não, mano, pra burra a gente dá maçã. Nossa, Rig, vai deixar, Rig? Oxe, é pra você mesmo, é o negócio. Tá, galera, vamos lá, ó, o que a gente vai ter que fazer vai ser essas máquinas aqui, ó, o Cell Analyzer, o DNA Extrator e essas todas aqui, ó, pesquisa pra vocês verem no Genetic Reborn, pesquisa aí. Tá, vai ser do Cell Analyzer até o Cloning Machine, tá? Essas máquinas que a gente vai ter que fazer hoje. Entendeu? Ah, então, tá pedindo pouca coisa, né? É, pouca coisa. Então, pra separar, o que a gente vai fazer de primeiro é aquela maquininha que eu deixei pra fazer hoje, que dá energia pra essas máquinas. Ela se chama Simples Combustion Generator. Dá uma olhadinha pra vocês verem. Não é tão complicado de fazer, não. É muita máquina. Não, mas não é tão complicado de fazer, não. Essa aqui, ó, é só a gente colocar e pedra. É vidro. Cadê redstone aqui? A gente já tem. Vou fazer aqui de uma vez. Se vocês quiserem, já vai fazendo as outras, Zex, pra acelerar o processo. Tá? Ah, pode crer, pode crer, não, verdade. Tranquilo. Não, é redstone. Redstone, toma aqui, ó. Pega aqui, dropei pra você. A primeira a gente já tem, viu, Zex? Ó, a primeira aqui, ó. A gente fez Oi. Mas tem uma máquina que fez de um DNA plasmid. Então, é tipo... isso aí, Rigops, a gente vai conseguir nessa maquininha aqui, ó. Olha aqui, ó. Não faz isso não, Zex, ó. Essa aqui a gente já tem, a primeira, olha aqui, ó. A gente céu, já tem. Céu. Eu quero céu, você tem céu. Já tem. Não, é o... É isso aí, se eu não me engano, é o... É a célula, entendeu? A gente consegue extraindo do material orgânico que a gente conseguiu no último episódio, você se lembra? Ah, a gente pega o material do animal e coloca na máquina? Exato, Rigops. Isso aí, Zex. Só que agora a gente vai precisar do que vai dar energia pra essa máquina, que é o que eu tô fazendo aqui agora. Entendi. Entendeu? Só que eu não tenho iron. Vou pegar iron aqui, pra gente fazer ela certinho. Cadê o iron que tava aqui, gente? Então, eu peguei um pouco. Dropa aqui pra mim, fazer ela certinho aqui pra gente. Aqui, ó. Vou dropar metade. Metade serve. Tá, vamos lá. Eu vou fazer aqui, então, o que vai gerar a nossa energia pra essa máquina. Preciso de uma fornalha. Deixa eu fazer uma fornalha aqui. Eu tenho um bloco aqui já. Já fiz, né? Eu preciso de DNA também. Não dá pra fazer nada assim, pegar os negócios. Então, é porque é um ciclo, Zé. Que se a gente faz a primeira máquina, dessa primeira máquina, a gente tira a célula. Aí, com a célula, a gente faz a segunda. Aí, com essa máquina, a gente faz DNA. É tudo ligado, entendeu? Tem um ciclo certinho pra gente conseguir fazer. Ok. Fiz aqui o gerador, vamos lá, gente. Mostrar pra vocês como é que vai funcionar com essa parada. Deixa eu ver. Como que vai funcionar essa parada? Só pega aí picareta, pega muito bloco, porque a gente vai fazer também o lugar do laboratório. Entendeu? Entendi. Bloco é o que eu metei. Pega minério também, que a gente vai usar tudo, só pra não precisar ficar voltando toda hora aqui. Fechou, eu acho que já tá tudo massa. Aqui, machado. E você tem picareta? Picareta eu tenho, de pedra. Então tá, perfeito. Vamos lá mostrar pra vocês o que foi a minha ideia, tá? Como a gente vai precisar ter um lugar certinho pra gente mexer com as partes do DNA, porque vai ter várias criaturas. A gente pode tirar de vaca, a gente pode tirar de ovelha.
também de Blaze, qualquer animal do Minecraft, a gente pode tirar o DNA, entendeu? Então, entendi. Eu e os garotos, a gente colocou um novo mod aqui na série, que pra você que não conhece, é o Open Blocks. Com ele, a gente consegue fazer um bloco em específico. E com ele, a gente consegue fazer um elevador, entendeu? Isso daqui, ó. Ah, que da hora, mano. Eu já tava planejando fazer um negócio de redstone, mas já que tem elevador, economiza. Não, elevador tá massa, só que eu vou precisar de lã e enderpeel. Enderpeel tem no baú. Lã, vocês têm? Eu tenho. Lã dá pra fazer com linha, a gente tem uma mob trap, Alex. Ah, é verdade, pode ser. Tá, eu já vou até fazer. Lá fica aqui, Rigob, você me dá TP em você pra facilitar. Okay. Baixo caso, eu vou pegar aqui então a nossa enderpeel. Enderpeel tem aqui, tem teia. Deve ter teia. Aqui tem que, Zé, que você acha? Ah, é facinho de craftar. Boa. É, não é tão complicado não, o difícil é. Precisa de muito item, a gente fica até bugado, mas não é tão complicado assim não, entendeu? Fiz 20 lãs, acho que já dá. Tá, boa. Mais aqui, pronto. Fechou, 20. Vamos voltar pra lá. Tem umas duas. Dois elevador com 20. É, então, eu tô com 30 aqui já, dá pra fazer tudo certinho. Ah, fechou. Só vou precisar aqui... Ah, não, já tem tudo, pode ir pra cá. Junta aqui, Zex, ó, já tem tudo. Vamos fazer... Aí, tô fazendo negócio. Ó, aqui em cima foi o lugar que eu separei pra gente fazer o nosso laboratório. Ele vai ser igual eu falei pra vocês há uns tempos atrás. Ele vai ser no ar. Que fica até bonitinho agora que a gente tem um elevador. Um laboratório flutuante. Isso, exatamente. Um laboratório flutuante. Vai ser massa, meu queridão. Ó. Eu acho que eu vou gostar, mano. Vai ser bem da hora mesmo. Tá, fiz aqui e aqui. Fechou. Agora que a gente tem os laboratórios prontos, o que a gente precisa fazer é interligar um no outro, tá? Então, se eu colocar aqui, ó. Olha aqui, Gops, ó. Não, deixa eu ver, deixa eu ver. Coloquei um, ó. Não tá ligado ainda, entendeu? Agora a gente tem que colocar outro lá em cima ainda, entendeu? Ah, aí você vai subir e colocar outro e a gente vai teletransportar, né? Exato, eu vou fazer isso agora. Se você quiser, já sobe até comigo pra gente começar a fazer o laboratório. Tá, beleza, beleza. Já até facilita tudo. Jax, e já que você manja um pouco mais, eu vou deixar você encarregado de fazer as máquinas, tá ligado? Tá, eu tô fazendo uma máquina aqui já. Fechou, igual, você acha que já tá interligado. Faz o seguinte, vamos só tirar aqui, ó, essas terras. Aqui, ih, ó. Você colocou errado, Alex. Não, coloquei certo, tá certo. Só tirar aqui agora, porque vai atrapalhar a ligação dos blocos. Tem que estar liso. Aí, a gente pula, sacou? Agora desce, viu? Tá funcionado. Já que a gente não tem tanto quartzo agora, Rigops, vamos fazer aqui o nosso laboratório com cobblestone, pra ficar bonitinho. Aqui, ó. Fechou? Ih, já deu! Para! Não. Idiota. Vem pra cá, vamos fazer só um espacinho aqui, ó, pra gente colocar as máquinas. Boa, Rigops. Tá sabendo legal. É que essa máquina confunde. Vem aqui, vem aqui. Aqui, ó, vamos fazer com o espacinho pra gente colocar as máquinas pra gente fazer as outras de uma vez, tá? Aqui, pode ó. Colocar espacinho só com madeira agora também, ó? Pode, pode. Eu vou fazer um espacinho aqui atrás, igual, só pra gente colocar as máquinas que a gente tem agora, entendeu? Pra... madeira, então. É, depois a gente organiza o que você precisar também, só pra gente ter a base certa. Zeke, sobe aqui que eu vou explicar agora como é que vai funcionar a paradinha. Vem aqui, ó. Tudo bem, tudo bem. Eu só vou fazer a primeira máquina. Posso fazer a primeira máquina antes? Eu tô desesperado. Eu já tenho a primeira máquina. Não dá pra você fazer sem as outras coisas. Sacou? Ah... Tá, vem aqui, ó, que agora que vai começar a paradinha. Vamos colocar carvão, ó lá, carvão, ele dá combustível. Olha aqui embaixo, Gops. Essa máquina aqui de baixo é o que vai dar energia pra nossa de cima. Se você olhar, olha aqui, ela tá carregando já. Caramba, velho. Você nem tá olhando, como é que você sabe o que tá acontecendo? Vem aqui, eu quero que vocês todos sejam juntos pra explicar pra vocês como é que funciona. Vem aqui, sobe aqui também, Zé. Ok, tô aqui, cadê você? Eu fiz uma Blood Purifier. É, a gente tá aqui em cima aqui, Zé. Não sei se você percebeu assim, mas pode a gente tá DP? Aqui. Pode, pode ir pra cá. Aqui, ó. Pode colocar a máquina aqui? Como é que você já fez ela? Oxi. Não era pra fazer? Ele já fez! Ah, não, essa aqui não precisa. É só... Nossa, ele... não é que ele fez mesmo? Ok. É, até essa... Obrigado, até é bom. Vamos lá. Essa aqui vai ser a parte complicada da parada. Você tá vendo aqui que a gente vai ter que colocar o material orgânico? Fica vendo, ó. Uhum. Do material orgânico vai sair a célula, que é a primeira parte que a gente precisa pra fazer a máquina. Entendeu? Que louco! Ah, então esse é o generator que você tinha falado no último episódio. Exato, é ele que dá energia pra funcionar todas as máquinas, tá entendendo? O único ruim é, como ele não é um gerador tão avançado, ele não passa tanta energia pra máquina. Mas eu acho que vai ser suficiente pra gente agora. Vocês pegaram a célula? Célula do quê? Ah não, ele que demora mesmo, olha lá, demora um pouquinho, fica olhando. Olha lá, ó, demora um pouquinho. Vamos deixar até na ordem das máquinas pra gente saber certinho e não se confundir. Faz o seguinte, eu vou precisar, Zex, que você faça outros pra mim. Ou você pode fazer um cable, tá ligado? Ah lá, foi, foi. Foi? Aí, ó, foi. Fizemos aqui a célula. Se vocês conseguirem fazer um cabo pra mim, a gente pode até interligar as máquinas, entendeu? Deixa eu ver como que faz. Olha, ele já... Que isso? Ele roubou pra fazer! Meu Deus. Boa, gostei, gostei. Ele tá sendo rápido, pelo menos. Deixa eu fazer aqui, então. Colocar a segundinha aqui. E tá. Ó, Regops, fica vendo. Eu vou explicar pra você como é que funciona. Agora que a gente tem aqui a nossa célula fazendo, o que a gente tem que fazer aqui no DNA extrator é extrair essa célula pra criar um DNA,
Me diga. Entendeu? Só que tem um porém, mano. A gente vai precisar fazer alguma coisa pra passar energia. Porque se a gente gastar muito, muito combustível, vai ser muito item embora. Se fazer um sistema de redstone, não funciona? Eu acho que não, não funciona. Deixa eu ver. Cable. Ó, tem uns cabos aqui. Deixa eu ver o cable. Dá pra gente fazer. Você consegue fazer algum deles, Ex? Então, não tô te escutando. Então, super se você responder... Plate. Dá pra gente fazer. Super plate, acho que dá pra fazer. Oi. Você consegue fazer um cabo pra gente, pra interligar a energia? Como que chama? É cable, é cable? Cable, cable, cable normal. Cable. Tá, enquanto isso, eu vou juntando aqui o... É o Cooper Cable? Pode ser, acho que dá pra fazer. Vem aqui, Gops. Dá pra fazer sim, Alexei. Porque a gente já faz tudo certinho. Gente, vamos dormir primeiro? Vamos dormir? Aproveitando que a gente já dormiu. É melhor. Vamos dormir que a situação tá feia. Vem pra cá, já deitei aqui já. Vem, Zex, deita aqui também. Porque na hora que a gente acordar, fica até mais fácil de mexer com as coisas. Mas eu acho que deu pra vocês entender como é que funciona certinho, pelo menos, né? Ah, deu. Vocês vão entender melhor depois. Vocês vão entender muito melhor depois. Só faz pra mim aí, Zex, um cabinho. Pra ficar um pouco mais fácil, tá? Cara, eu só tenho que achar. A gente tinha esse negócio de tesoura no baú. Que idiota, fica ali perto de mim. Eu não consigo teletransportar, velho. Tá, deixa eu fazer o seguinte. Eu vou marcar um waypoint lá. Pra não precisar ficar toda hora andando aqui. Apesar que é bacana ver essa decoração que a gente fez. Então. Calma aí. É, pior que é mesmo. Pronto, vem pra cá. Tá, a gente tem aqui a primeira máquina. A segunda máquina a gente vai precisar fazer um DNA. Então vamos fazer o seguinte. Vem cá, Igops. A gente vai ter que iluminar aqui embaixo depois, hein, Alex? Que vai começar a vir muito mob. Tá, como eu quero fazer as máquinas, eu vou tirar um por um aqui, ó. Depois a gente faz alguma forma de coisar todas. Vamos ver se passa aqui a energia. Aproveitando que você será fez que aqui. É com isso mesmo? Vamos ver. Será que tá passando energia? Não, mas... Não, não tá passando, não tá passando. Não tá passando energia com esse. Tá, depois... Não sei. Depois você vai ver lá certinho como é que funciona. Ok, fiz aqui um DNA. Agora dá pra gente fazer a próxima máquina já. Deixa eu ver, arroba genetics, reboot, dá pra fazer. Agora é a DNA decrypter. Não sei como é que fala isso não. Mas ela precisa de iron, ouro e vidro. Não é tão complicado. Você pode fazer pra mim, Zex? Toma aqui, ó. Aqui, ó, o DNA. A terceira máquina. Toma aqui, iron obrigado. Também. Toma aqui, ouro se precisar. Faz lá se você conseguir, por favor. Obrigado pela abóbora. Tirando os DNA. Ok. Depois da terceira máquina, a gente vai precisar fazer a quarta, que o Zeke já fez, na verdade, que é o purificador de sangue. Que ele vai purificar o sangue antes dele ser modificado. O que é isso aqui embaixo da máquina? Isso aqui é o que eu tentei passar o cabo. Ah, tá. Mas a energia não tá indo, não sei o porquê, viu, Rig? Mas... Ixi, acho que não conecta, né? Deixa eu ver se conecta. Não conecta, ele vai ficar reto. Não conecta. Eu acho que tem que ser um cabo certo desse mod. Deixa eu ver. Arroba Simple Generators. Eles não têm cabo. Não tem cabo? Não tem cabo. Ixi, ferrou, né? Vai ter que fazer várias máquinas dessa aqui, gente. Então, até ver uma que conecte, né? Até ver uma que funcione, exatamente. Então tá, aqui, vamos começar aqui, ó. Colocar primeiro você. Ok, e essa máquina aqui. Você fez pra mim, Zex? A próxima? Eu acho que... Ah, cadê? Ih, eu tô faltando ouro. Ouro tem, eu te dropei isso. Se você coisar ele. É que ele deixou aqui pra trás. Eu não peguei. Tá, então, ó. Arroba Genetics Reborn. A gente tem aqui a primeira já, a segunda, o Zex vai fazer a terceira, essa quarta aqui a gente vai fazer depois, então a quinta, né? Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5. Vou deixar separado aqui, ó. Essa máquina vai ficar aqui, pra vocês entenderem certinho. Vem cá. Gente, eu preciso que vocês façam pra mim. Na verdade, deixa que eu faço, vem cá. Eu faço aqui. O quê? Aqui, Zex, toma. Fechou. Aí, obrigado. Corpo chegou aqui. Eu vou ter que fazer uma seringa. Seringa? Ah, eu fiz... É com vidro. Vidro e precisa de mais vidro, Alexei. Tem um tanto de coisa aí. Eu vou voltar com vocês pra ajudar. Só vou marcar um e-point aqui, ó. Lab. Lab de laboratório. Pra gente deixar certinho. Vamos lá, então. Antes eu posso... Aqui, ó. Toma aqui, ó. A DNA. Boa, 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 meu querido. Boa. Tá. Eu vou ter que fazer de uma vez, Ex, algumas seringas. Tá. Sim. Tem vidro aqui no coisa. Se você quiser fazer aqui, ó. Aqui dentro dessa fornalha. Cadê? Tem muito na fornalha aqui, ó. Eu coloquei pra assar. Nossa, boa. Já pega aí. Tá, eu vou fazer alguns minérios, tem muito de ouro, então a gente não vai precisar preocupar com um pouco isso. Vamos usar de pistão, pistão vai precisar doidado, viu, pra fazer. Minério pistão bastante. Não é muito difícil de fazer, não. Então tá, toma aqui, ó. Pistão, deixa eu ver. Eu vou dropar pra você, Zex, ó. Seringa. Fechou. Mas é aquele com slime, Alex, ou normal? É sem slime, é sem slime. Não, é o normal. É o normal, meu querido. Dá pra fazer de boa. Tá, deixa eu ver aqui, então. A quarta máquina é o Plasmid Infuser. A gente vai precisar fazer um DNA Plasmid. E pra isso, vamos precisar de ter 3, 6, 8 DNAs. Eu vou lá fazer isso, que é um pouco mais complicado. Uhum. É bem complicado mesmo, deixa eu deixar aqui, muito então. DNA. É muito DNA. É complicado, mas é legal. Vocês vão entender depois. DNA Extrator. Aqui, ó. Vou colocar você desse lado e você desse. Fechou? Pronto. Vou deixar fazendo um tanto de DNA, porque aí já vai acrescentando aqui melhor a paradinha do paradinho. Aqui, pronto. Temos duas células. Vamos precisar de quantas no total? 8, né?
8. Eu acho que é. Tá, eu vou precisar de mais material orgânico, rapaziada. Vocês conseguem tirar pra mim da vaca, pelo menos? O material orgânico dela? É o negocinho que eu tiro. Cadê? Não, tira da Arangolem, Arangolem. A gente tirou dele no último vídeo, você lembra? Cadê o negocinho? Como que tira mesmo? Tem na frente de um baú. Pega aí, Rigobs, que a gente já faz. Na frente de um isso, baú? Isso, na frente de um baú. Como que é o item? Deixa que eu volto, eu vou pegar. Baixo de casa. É isso aqui, ó. É isso aqui, Rigobs, ó. Eu coloquei aqui, ó. Oh. Aqui, ó, tá vendo? Ah, isso aqui, tá, ó. Daí. Metal infuso. Eu tiro, relaxa, eu tiro lá. Ah, vou tirar dele. Enquanto você... Vai ajudando os X quanto isso, que até facilita. Beleza. Tá, eu já fiz a outra, Plasmid Injector. Cadê você? Fechou, vem pra cá. Sobe lá. E... Aqui. Tá, temos 20 material orgânico. Acho que isso aqui já dá. Vou subir agora lá no lab. E agora a gente vai colocar aqui pra fazer esse material orgânico se transformar em coisa. Vocês conseguem fazer outro combustão pra mim? Outro combustível? O nome é Simple Combustion Generator. É fácil de fazer, só precisa de redstone. Eu acho que você tá faltando uma máquina, né, Alexei? É só uma. Só uma mesmo. Então. Que é a Plasmid Injector. É, que precisa desses negócios, né? Isso, essa aqui é bem fácil. Só precisa de seringa, balde. É só iron que precisa. Só iron. Uhum. Tá, enquanto isso... Ó, eu vou precisar aqui ter quatro... Mais quatro DNA. O bom que não é tão complicado de fazer, ó. Só é demoradinho. Só a gente esperar que a célula ficar pronta. Da célula a gente faz o DNA. E aí a gente consegue fazer a última máquina que falta, tá? Lembrando, eu não vou misturar o nosso DNA hoje. Porque como vocês já deram pra perceber, é um negócio bem complicado de fazer. Então a gente vai deixar tudo pronto hoje. Pra no próximo episódio a gente começar a misturar os DNAs. Entendeu? Aqui seis. Deve faltar duas. Fez aí a próxima, Zex? O quê? A máquina. Não. Eu tô fazendo aqui, eu tô DNA. Fazendo. Tá, fechou, Igops. Quantos DNA que eu preciso pra fazer ela? Ah, precisa de 3 ferro, aí precisa de um bloco de redstone, fornalha e bloco de pedra. Você tá fazendo gerador, né? Sim. O Simple Combustion Generator. Ok, perfeito. A outra precisa de 16 DNA, Alexi. Nossa, 16 DNA, muita coisa, mano. Aham. Uhum. Pera aí que eu vou ter que... Tem ferro, Alexi. Oi? Ferro. Ferro? Tenho 5 só. Tem no baú aí. Precisa, que no baú eu não tô achando. Tá, deixa eu ver. Aqui já ficou pronto mais o DNA. Vou ver na Quarry, o Rigobs. Vai lá. Toma aqui, Zex, ó. Já tem 7 DNA. Vai faltar só mais um pra gente fazer. Por quê? Mais um? 2, né? Nossa, pior que é 16. Nem é 8, não, né? É. Peraí, eu vou fazer só o primeiro aqui, então. Aqui, ó. Fiz o primeiro DNA Plasmid. Toma aqui. Oh, boa. Ah, essa máquina aqui, né, que precisa do DNA Plasmid. Isso. Ela precisa de 2. É a DNA, é o Plasmid Diffuser, que a gente vai injetar a seringa com o DNA no Plasmid Diffuser pra juntar no nosso corpo. É bem complicadinho, mas é bacana. Fechou. Gente, vou fazer o seguinte, eu vou esperar isso aqui ficar pronto, porque vai ser um processo bem demorado. E aí, quando a gente tiver pronto, pelo menos aqui, os outros DNAs, a gente já começa a colocar aqui pra vocês entenderem como é que vai funcionar, tá? Gente, fizemos aqui o máximo pra acelerar esse processo que é um pouco demorado, tá? O Rio conseguiu fazer pra gente aqui mais 2 máquinas. Porém, o único ruim é que um combustível que a gente tá usando agora, que é o carvão, ele não é tão bom pra esse tipo de máquina, tá? O combustível que eu vi, que é uma coisa muito OP, é a Estrela do Nether. Porém, como Estrela do Nether é meio complicado de conseguir, né? A gente vai ter que ir atrás de alguma coisa que dê combustível a mais. Ó, diamante não funciona. Lápis azul também não. Redstone funciona? Redstone não funciona. Não. Vai ter que ser o carvão por enquanto. Tem que encontrar alguma coisa que ajude mais. Será que entendi outros mods, como o petróleo, por exemplo, será que funciona? Provavelmente. Lava também, eu acho que funciona. Lava, se a gente testar. Lava deve ser bom. Deve funcionar, entendeu? Porque, ó, ela aqui, ó, ela não cresce tanto aqui a energia da máquina. Ela não é tão boa assim. Mas vamos ter que usar ela por enquanto, entendeu? O importante é, conseguimos aqui os DNAs necessários. Toma aqui, Zex, ó. Pra você fazer a outra máquina. Toma aqui, ó. DNA Plasmid. Alex, tô deixando aqui proporcional já. Fechou, Igobs. Ó, Zex, a máquina que eu quero que você faça é o Plasmid Infuser, entendeu? Eu já decorei o craft dela, pelo amor de Deus. É 5 iron, 1 diamante, 2 DNA Plasmid e 1 pistão. Vai ser a última máquina, fechou? Ó, por agora, como a gente não tem ainda o cabo que vai multiplicar essa energia aqui, a gente vai ter que fazer várias dessa máquina. Vários do gerador, entendeu? Uhum. Pra gente conseguir deixar as máquinas funcionando, tá? O Zex fez aqui. Perfeito, temos todas as máquinas necessárias pra gente fazer a parte do DNA, entendeu? O único ruim é, a gente precisa usar a parte de clonar. Só que a de clonagem precisa de bloco de ouro, Alexei. E uma Nether Star.
Entendeu? Então eu acho que isso vai ser uma coisa mais pra frente. Não vai dar pra fazer agora. É, a gente tá tocando matar um item. Essa daqui é muito boa, mano. Dá pra gente ficar clonando vaca, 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 vaca e ter comida infinita. Tá ligado? Nossa, mas, que da hora. Mas é difícil de fazer, entendeu? Mas eu vou dar um breve resumo pra vocês aqui como é que funciona. Ó, vem cá pra vocês verem. Começa por aqui, ó. A gente, como eu já expliquei, a gente tira primeiro o material orgânico do animal que a gente quer tirar o DNA. E com esse material orgânico a gente cria a célula, que é essa aqui na minha mão, tá vendo? Célula. Uhum. Depois a célula, a gente vem nessa máquina e coloca a célula e cria o DNA, que é isso que está na minha mão, tá vendo? DNA. Entendi. Ok, depois com o DNA, a gente meio que vai... Como é que eu posso falar? É... Descriptografar, esqueci como é que fala. É isso mesmo, né? É praticamente isso daí. Porque o DNA agora, ele tá nulo, entendeu? Essa máquina, ela vai meio que ler o DNA pra tirar o que tem dele, tá ligado? E aí, depois que ficar pronto o DNA, ele vai falar o que veio, ó. Quando vem básico e gênero, é nada, é liso. Isso aqui joga fora, não dá pra usar. Entendeu? Tem que vir algum gênero bom, alguma coisa que... Ah, vamos supor, o que a gente tirou é o Iron Golem, não é? Sim, sim. O que ele tem? Aero, né? Força. Ah, resistência, não. Por tem? Resistência, entendeu? A gente tem que ver se vai vir alguma coisa relacionada a ele. Entendeu? Então tem que vir alguma coisa pra isso aqui no DNA Decryptor. Deixa eu ver se vai vir. Ah lá, ó. Ó, tá vendo? Oh, mais vida! Mais vida, mais corações, tá entendendo? A gente tira o que o outro animal tem e junta com o nosso DNA e a gente tem o poder dele, basicamente. Sacou? É bem massa. Sim. Aí que vem a parte complicada. A gente vai precisar até de mais DNA, Zex. Vou até fazer mais alguns aqui, ó. Eu vou precisar de mais material orgânico. Toma aqui, ó. Quem pode tirar pra mim lá? Aqui, ó. Ok, ok. É daí. Tira ela pra mim. Tá ali embaixo. Ah. Depois você traz pra mim, ó, pessoal. Agora que vem a parte meio chatinha, Zex. Agora que a gente tem pronto aqui a parte do... O DNA dele, DNA? já lido, entendeu? A gente tem que colocar o DNA no plasmid infuser, entendeu? O que ele vai fazer? Ele vai meio que juntar naquele negocinho que a gente tinha, aquele círculo, lembra? Ah, deixa eu colocar aqui carvão. Você tem isso, já coloca aí, por favor. Eu vou fazendo aqui outros DNAs que a gente vai precisar de ter 8. Eu tenho só 4. Aí que vem a parte legal. Vocês fizeram a seringa que eu pedi? Seringa? Não. Tá, depois a gente faz o próximo episódio então, mas eu vou explicar basicamente. Com a seringa, a gente ia tirar o nosso sangue, purificar ele e depois juntar esse plasmídio. Entendeu? Tá vendo aqui, ó? Borregops. Aham. Obrigado. Vem cá, aqui. Vem cá, vou explicar pra vocês rapidinho. Tá vendo aqui, Zex? Aperta nesse aqui, ó. Vocês dois, aperta nesse aqui, ó. Plasmid Diffuser, esse último. Oh, ah, tá, ok. Aperta aqui, Zex, aperta aqui, Zex. Plasmid Diffuser. Aqui, ó. Tá vendo aqui esse círculo do lado? Uhum. A gente ia injetar o DNA, que é mais corações, nisso. E depois que isso estivesse pronto, a gente ia vir aqui, tá vendo aqui? Olha aqui, ó. Nessa última. Nessa segunda aqui? A última aqui, ó. A última. Tá vendo lá que tem a mesma coisa, o mesmo círculo? Uhum. A gente ia injetar isso no nosso sangue, sacou? Ah, já ia virar seringa e já aí ia virar seringa que ia injetar no nosso sangue, sacou? É um processo. Aqui, boa, boa. Dá aqui pra mim, Zé, aqui pra mim. Só mostrar pra vocês, é ó. É seringa, né? É isso aqui mesmo, ó. Tá vendo? Olha aqui pra mim. Ó. Tirei meu sangue. Agora. Da hora, eu vou purificar ele. Viu? Ah, precisa de carvão e máquina. Precisa de carvão e máquina. É um processo meio complicado, então dá pra gente fazer no próximo episódio, fechou? Agora que o pessoal de casa já sabe como é que funciona tudo, é um processo meio complicado, mas é muito legal. Eu quero que vocês comentem pra mim que tipo de animal vocês querem que a gente tire o DNA, entendeu? Não entendi, Zex. É que, tipo, se você colocar uma máquina do lado, ela também energiza, então dá pra colocar bastante máquina aqui. Aí, ó, fechou então. Então comenta muito pra gente agora qual animal que você quer que a gente tenha o DNA no nosso corpo e que tenha os poderes, entendeu? Porque eu chuto aí no Blaze, entendeu? No Iron Golem, que é muito massa também, tem mais vida, força e resistência, é muito bom. Imagina o DNA de Wither. Nossa, o Wither ia ser muito bolado, mano. O Wither ia ser muito OP, fechou? Então, seguinte, galera, esse episódio vai chegar no final. Se você tá curtindo a série e quer mais episódio, já regaça de like agora e também comenta muito, que é importante pra série continuar, fechou? Então é isso, eu vou nessa e fui!